Boa tarde a todos e a todas. Nós vamos dar continuidade, então, às atividades desse dia. E nós vamos convidar, então, o professor Adalto, que vai estar mediando a mesa desta tarde, vai estar chamando aqueles que irão compor essa mesa. Damos as boas-vindas a todos novamente. Não é programa de auditório, não, mas boa tarde, pessoal. Nós estamos agora entrando na fase final do nosso encontro, seminário, e já faremos até uma avaliação bem preliminar de quanto importante está sendo esse seminário. Discussões, a qualidade das informações e como que ficou claro a importância de nos aproximarmos, né, mais da sociedade e das suas necessidades, né, suas demandas, seus sentimentos e principalmente os dois temas aqui ensejados no seminário: a tragédia, crime socioambiental na Samarco e também a epidemia do Zika vírus e o seu reflexo mais grave que é a microcefalia. O que nós planejamos, o grupo da comunicação e saúde, nesse período agora, à tarde, é um encontro que ele vai ter uma perspectiva mais acadêmica, ou seja, nós teremos já então convidando para compor a mesa, eu convidaria aqui o nosso amigo professor Wellen Leal, da Universidade Federal de Juiz de Fora. Ele vai abrir os trabalhos, as apresentações, pode caminhar nessa direção. Eu chamaria também. Convidaria também a Bianca de Jesus Silva. A Bianca, ela é mestre em ciências sociais e ela defendeu recentemente a sua tese de mestrado e que o objeto de estudo foi a tragédia, né? Você vai comentar e vai apresentar aqui conosco. Ela é de um grupo de estudos aqui da universidade, que é o grupo de estudos em populações pesqueiras e relato de desenvolvimento também aqui do Espírito Santo, né? Aqui, né, aqui do programa, né? Esse já foi a Pérez. Ciências Sociais. Então, e também queria convidar duas alunas do nosso programa, a Mariela Pitanga e também a Paola. E elas estão desenvolvendo projetos de pesquisa relacionados ao nosso seminário agora. São alunos do programa de pós-graduação, mestrado e doutorado. A Paola está desenvolvendo o seu projeto de doutorado. A ideia, depois que nós vamos fazer o seguinte: vamos dar voz à mesa e depois no final a gente abre para o grupo, né, para participar no debate. A minha ideia, depois que eles terminarem, eu vou tentar fazer um link das falas, compreender um pouco inicialmente o que eles irão apresentar, mas o fundamento principal, né, o que norteou a construção dessa mesa, é um desafio que foi colocado inicialmente no programa de pós-graduação em saúde coletiva,
de que esse desastre, crime, esse problema socioambiental, na magnitude que ele ocorreu e afetou profundamente, enfim, durante, e vai afetar durante um longo tempo, não se sabe o tamanho. É como eu estava conversando com o professor e amigo Cachel, é uma desdesura, né, Cachel? Não tem dimensão disso, é uma coisa inatingível, né? E aí a gente começou a pensar assim, poxa, um problema grave acontece, um problema de magnitude global, e o programa não se aproxima disso, não discute. Então o nosso grupo começou a refletir essas possibilidades, dentro, enfim, de uma série de problemas, de desafios, etc. E os alunos foram se encantando, foram despertando os interesses deles em relação ao tema, e hoje eles estão aqui. A Bianca, nós ficamos sabendo, Bianca, do seu trabalho, foi um comentário, não sei se foi a Michelle que trouxe um comentário do trabalho dela, ou alguém que, enfim, soprou, um passarinho soprou onde você tinha defendido a sua tese, e a gente falou, poxa, sabe, importante a gente fazer também essa aproximação com você. E para iniciar então as nossas falas, eu convidaria o Éden. O Éden, ele é um pesquisador importante, que nós já temos uma aproximação da Universidade Federal de Juiz de Fora, e ele trabalha com questões assim, fundamentais, eu acho, da nossa compreensão do mundo, a partir da linguagem, da sociolinguagem, da semiótica e de outras óticas, né, de olhar o mundo, né, o Éden. E eu passaria a palavra para ele, e ele, nós já conversamos, a gente tem passos importantes a dar naquilo que nós estamos fazendo. O Éden é um parceiro, já esteve aqui nos visitando no primeiro SECAC, não foi? Então ele, em 2015, então ele já é um cidadão do PPGAS, um cidadão capixaba também. Então, galera, seja bem-vindo, boa fala e seguimos. Obrigado. Agora sim, muito obrigado. É um prazer estar aqui nesse segundo papel de falador, primeiro pesquisador. E então, a gente vem conversando com a Michelle, com a Aline, com a Dalton. É que esses acontecimentos, esses acontecimentos, principalmente retratados aqui, abordados aqui nesse encontro, podem ser vistos por várias leis óticas, como ele disse, né, nas áreas biomédicas, na epidemiologia, no caso de ontem, no caso de hoje, né, nas geociências. São múltiplas áreas que podem olhar de alguma maneira. Eu costumo dizer que não se faz um avião com uma ciência só. Elas são solidárias na construção, também nas falhas. Você pode fazer as brincadeiras com as asas do voo também. É o nosso voo, Cachorro. A gente não se faz um resultado com uma ciência só. E, evidentemente, não se trata de questões tão complexas, que envolvem tantas dimensões humanas, como o caso da Zika e seus efeitos, e o caso do Mariano, Samarco, a questão da nomeação, é uma questão que tem que ser discutida, porque envolve diversas esferas da realidade. Então, é muito interessante quando aqui na mesa anterior há uma queixa, era que a questão da saúde até hoje não tinha sido. Imagina, você tem um projetos passando na sua frente, pessoas consumindo, ingerindo e respirando metais pesados e não
Estranhamente, a questão da saúde é a última a ser abordada. Isso parece que é um contrassenso. Parece que o tempo da tragédia não é o tempo, não parece passado. O tempo da tragédia é o gerúndio. É, uma tragédia não aconteceu em 2015, ela vem acontecendo desde 2015, né? O gatilho foi em 2015 e estará acontecendo com muitos e muitos anos, possivelmente. A mesma coisa da epidemia, acontecimento, vamos dizer assim, da Zika. Ela não aconteceu. Isso, as áreas críticas da saúde já percebem há um tempo, isso não é novidade nenhuma. É, a epidemia de Zika não aconteceu naquele ano específico, ela vem acontecendo desde lá, porque ela tem consequências desde lá. A questão, então, da linguagem de como enunciar esses acontecimentos é fundamental. É, então, é mais uma ótica na palavra dele, ou é mais uma lente que nós podemos usar quando nos colocamos, colocamos a linguagem como centro que podemos utilizar para olhar essas questões. Então, voltando, é curioso e é chamativo e é sintomático, eu acho que a expressão é essa. É, a saúde vir e só agora parecer preocupar a todos, não a eles, só a gente. Essa é a primeira preocupação. Qualquer mãe, qualquer que seja a mãe ou o pai, qualquer que seja o nível de informação e educação formal dessa família, quando diante da tragédia, por exemplo, de Mariana, tragédia de crime de Mariana, a primeira coisa para perguntar a seus entes queridos: você está bem? Morreu? Está ferido? A primeira preocupação, evidentemente, mais do que a casa ele tem, não é? No entanto, parece ser a última preocupação das instâncias, das instituições. Então, isso aí já mostra que há uma certa, né, miopia, vamos dizer assim, a gente tem que assumir que aquilo ali que foi dito de manhã foi uma crítica, uma séria crítica às instituições, inclusive à academia, né? Então, o que eu queria, vou ser realmente sintético, fazer alguns apontamentos só pelo viés discursivo, não sou das ciências sociais, sou da teoria da linguagem e trabalho pensando em linguagem na comunicação. Eu queria só fazer um apontamento sobre o que seriam acontecimentos históricos da visão de análise de discursos como eu e na visão e um acontecimento discursivo. Talvez por aí a gente consiga entender porque, de alguma maneira, essas questões tão relevantes, não materiais, ficaram por último na nossa, nesse caso, na tragédia de Mariana, na tragédia, na verdade, dessa marca, provocada dessa marca. Né? Geralmente, a gente pensa acontecimento histórico como grandes acontecimentos. Né? Então, por exemplo, as Torres Gêmeas foram um grande acontecimento. Os pequenos acontecimentos, os micro-acontecimentos, os micro-eventos, não ganham muita relevância, mesmo que atinjam pessoas, né, muito importantes, vamos dizer assim, da estimação social. Mas eu me lembro que quando aquela reverendo, posso fazer essa transição entre o cardiólogo? Claro, exatamente, né? Quando os primeiros do teu... Isso não é transação. Está certo. Quando as primeiras notícias da epidemia de Zika, na verdade das ocorrências de Zika, aconteceram em 2019, né? Os jornais do Rio de Janeiro, e eu morava no Rio de Janeiro, deram muito pouca importância. É um caso aqui, por exemplo, está acontecendo, etc. E tal. Mas pensa bem, já era uma tragédia para cada uma das pessoas. Então, o direcionamento da tragédia é muito distinto de quem já está sofrendo naquele momento e de quem iria saber depois. Né? Então, já era, do ponto de vista histórico, para aquelas pessoas, já eram tragédias pessoais. Né?
Mas, do ponto de vista, por exemplo, das mídias, né, do ponto de vista de quem estava no Sudeste principalmente, eram microacontecimentos. Um caso aqui, outro ali, até que se expande, e o próprio medo, o próprio receio que chega às suas casas, faz com que aquilo comece a ser visto como uma espécie de acontecimento trágico da saúde pública brasileira. Né? Então, se a gente pensar que essa história é uma sucessão ou uma concomitância de microacontecimentos, capturar isso, dar sentido a isso, depende muito das instâncias que podem dar sentido a isso, das instâncias que podem capturar e transformar aquilo em algo de relevância histórica. Eu lembro de um caso que mostra bem como necessariamente acontecimento histórico não se traduz em acontecimento discursivo. Centenas de jovens ou pessoas são mortas nas periferias do Rio de Janeiro, São Paulo, etc. Mas por que Amarildo se tornaria um caso exemplar? Vocês lembram do caso Amarildo de 2014, né? Eu me lembro que, fazendo parte de um grupo de pesquisa lá da UERJ, coordenado pelo João Birman, do grupo ETHOS, que já tivemos, né, achado muito convidado, desde 2009, 2008, quando começou essa história das UPPs, a professora Vera Malabu sempre chamou atenção para os problemas que a forma como a UPP foi idealizada. Sem nenhuma atenção social, foi muito, basicamente repressiva, ocupacional, etc. E quase que era atacada, cada evento como esse aqui, ela era atacada seriamente porque estava defendendo, né, a bandida, aquelas histórias. E, no entanto, muitas pessoas perderam a vida, evidentemente, naquele momento, como sempre vem perdendo, desde, né, as questões de tráfico de drogas, etc. e tal, subida de estabanadas de polícia, guerra de facções, etc. Mas, em junho de 2013, uma série de outros acontecimentos se deram. Foram as jornadas, né, de junho, chamadas jornadas de junho, em que, na verdade, ressoou aqui, por certa insatisfação, um mal-estar social, uma série de protestos que tomaram o país, não é? A princípio, por conta de um aumento de 20 centavos na passagem. Mas também na ressoando grandes movimentações multidões em outros países, a Primavera Árabe, etc. e tal. Ou seja, havia um encadeamento de acontecimentos históricos ali que aparentemente nada teve a ver com o caso Amarildo. Bom, mas por conta de uma crítica geral às instituições em junho de 2013, um homem sumiu, possivelmente foi morto, e possivelmente foi morto no âmbito das UPPs. Este homem se chamava Amarildo. E aquilo que nunca tinha sido visto, olharam com atenção, chamou enormemente a atenção, e aí as mídias olharam, as manifestações trouxeram Amarildo como um símbolo da repressão policial, e evidentemente repressão que começaram na Avenida Paulista contra jovens e, certamente, não jovens negros de periferia. Foi preciso, não é uma brincadeira, é uma coisa séria, mas eu posso dizer que para que o Amarildo morresse como acontecimento discursivo, ou seja, uma morte do Amarildo fosse um acontecimento discursivo, foi necessário que tivéssemos a Primavera. Uma série de acontecimentos foi históricos, concomitantes, foi necessário para que se atentasse à violência policial naquele momento. Porque, fora disso, outros mortos continuariam, né, se dando, outras mortes continuariam se dando. Mas isso, de alguma maneira, pesou e fez-se repensar ao PP. Né? Um discurso crítico das UPPs é um discurso que já existia ali, a gente estava testemunhando isso na academia. Mas, de uma hora para outra, até jornalistas perceberam e assumiram esse discurso crítico a partir da morte de Amarildo. Ou seja,
né, na dimensão do país, é um microacontecimento, a morte de uma pessoa, de um ego, de um marido, de qualquer pessoa, ele mesmo que não tenha de fama, mas que de alguma maneira teve como efeito algum tipo de desestabilização da hierarquia, das relações discursivas naquele momento. Então é um caso em que um microacontecimento, apesar de trágico para a família, tornou-se um acontecimento discursivo. Não é? Mas isso mudou, por exemplo, os modos desse país olhar a violência policial ou a relação da polícia com as comunidades? Não. Possivelmente não teve nenhuma repercussão. E os discursos se acomodaram de novo e continuaram, né, com as interpretações majoritárias. E aí, né, na verdade, nesses últimos 2, 3 meses, isso se acentua e a gente viu as consequências. Então, nem sempre os microacontecimentos históricos apontam para microacontecimentos discursivos. Às vezes pode apontar para macroacontecimentos discursivos. Nem sempre macroacontecimentos históricos apontam para alguma mudança. O World Trade Center foi um macroacontecimento histórico, né? Por onde aconteceu, por onde se deu, por conta das pessoas envolvidas, da visibilidade, né, internacional, de um atentado ou de um ataque nos Estados Unidos, mas de alguma maneira não teve repercussões, ou seja, não teve novos efeitos discursivos, senão um reforço da percepção de árabes como virtuais terroristas. Ok? Isso tudo para dizer que a dimensão da tragédia, das tragédias pensadas aqui nesta semana, não necessariamente vão apontar para mudanças discursivas, nem em relação à saúde pública, no caso do debate com as epidemias, e nem no maior cuidado em relação, né, às negligências, às grandes negligências empresariais e governamentais. Então, isso é para dizer que não contem com mudanças no modo de se perceber, no modo de dar sentido às nossas famílias, desde que não sejam famílias moradoras da Barra da Tijuca, e às nossas vidas ribeirinhas. Isso não vai acontecer, necessariamente. Então, é preciso que se lute discursivamente para que essas coisas não aconteçam ou resultem em, no mínimo, em providências sérias. Então, a questão aí é pensar que nem sempre acontecimentos históricos produzem massa crítica o suficiente para que essas questões mudem, não aconteçam mais. Mas vamos avançar um pouco, vendo que elementos discursivos da tragédia ou dessas tragédias podem ser observados, tá, ok? Quando se estabelece, por exemplo, o caso que começa, imaginando, e se estende por uma ampla região do país, imediatamente se começa, é preciso olhar esse início, vamos dizer assim, da tragédia como uma grande cena. Uma cena que vai trazer atores, muitos atores, população local, interesses políticos, locais, as empresas a elas vinculadas, de alguma maneira, direta ou indiretamente, do grupo ou não, fornecedores, etc., a mídia, as mídias, todas locais, a grande mídia, a mídia internacional, as redes sociais, não é? As ONGs, as instituições do terceiro setor que se aproximam, as universidades, as academias, e aí você tem inúmeros atores construindo uma grande cena, imagina uma grande dramaturgia em que cada um entra com seu lugar de interpretação. Então, se a gente quiser ver esse desastre, crime, essa tragédia provocada, a gente primeiro, evidentemente, tem o nosso lugar de interpretação. Precisamos ver assim. E nós vemos assim. Não é problema nenhum saber que nós vemos assim. Ok?
ok? E outros bem diferentemente. Mas é preciso saber que nesta cena os atores se divertiram. Sim, né? Vão e bate. É, e há, de certa forma, e isso é a definição da história durante o discurso, há uma luta pela interpretação final. E nós vemos claramente uma luta pela interpretação da Samarco, às vezes dizendo que é um incidente, né? Já o Lucha chegou a dizer um incidente. A Renova, que o próprio nome diz muita coisa, é quase uma delegação freudianamente, post-vista freudiana, e é uma renova da marca, uma renovação da marca, e evidentemente uma toda uma relação muito cúmplice, acumpliciada com os grandes meios de comunicação, de um lado, e de outro, a luta diária, cotidiana, para a recuperação da estima e da dignidade por parte dos afetados diretamente. O que, então, olhamos essa cena e tentamos entender que o modo como cada ator desse entra em cena diz respeito ao modo como ele se filia, se inscreve numa memória do dizer, memória de interpretar essa cena, ou seja, o modo de interpretar, a gente vai chamar de formação discursiva, mas o modo que eu tenho de elemento antes de verdade para entrar nesta cena é o que a gente chama de memória discursiva, ou seja, um certo lugar na trama em que eu entro. Neste caso, nós temos, então, todos esses atores que eu enumerei aqui, falam de um certo lugar, falam de um certo ponto de interpretação, falam de um certo ponto na rede, na trama, ok? E aí que entra, me parece, uma questão delicada que é preciso pensar. De que lugar entra a universidade nesse caso? Não é o lugar daqueles que estão lá sofrendo diretamente. É necessário olhar por aí. Não é? Evidentemente, ela entra com uma capacitação técnica, muito importante, ela entra com saberes muito, né, legitimados socialmente, ela entra com recursos e com uma atuação, não estou falando críticas na universidade nesse sentido, pelo contrário, mas é preciso, quando se lida com o humano, isso não são células, não são cérebros, não são simplesmente coisas e bens materiais, é preciso se perguntar qual o lugar de se dizer, mestre, qual o lugar de inserção, como nós nos inserimos nesses casos, nessas tragédias. Não é? É preciso perceber que o Éder, quando for visitar os locais, ele não tem os saberes locais. É preciso dizer que ele está em outro lugar discursivo para lidar com os locais. E que o máximo que ele pode fazer é ouvir, é escutar e aprender as lógicas locais. Isso é absolutamente relevante. Em última instância, é deixar de pensar as vítimas, famílias vitimadas pela negligência, o acontecimento, que é uma negligência em relação à Zika, ou o acontecimento, crime, que é o caso da Samarco, essas pessoas que sofrem os efeitos diretamente e vivem dramas, é preciso olhá-las menos como objetos de estudo e mais como sujeitos do dizer, antes de tudo. São sujeitos do dizer que têm que nos explicar, nos ensinar que sentimentos, que afetos, que sentidos são produzidos ali. Porque senão nós incorremos num monológico que é um pecado tão grande quanto o pecado das grandes mídias que tentam ignorar, não é um pecado tão grande dos oportunistas que se aproximam. Imagino que se pecados são comparados, imagino que não, mas também é pecaminoso passar por cima da interpretação e da produção de sentidos locais. É preciso olhar este espaço e saber que nós somos atores em cena também. Isso é fundamental.
E, no final das contas, entender que, muitas vezes, como ele disse aqui, o nome dos nossos convidados e participantes disse aqui, ir lá fazer coleta de dados e subir para a USP é tão violento quanto chamar o acidente de incidente. Porque a violência aí é, antes de tudo, uma violência discursiva. É uma violência de silenciamento imposto, silenciamento de impostos, de apagamento da memória. É interessante que a academia aqui, de forma absolutamente louvável, está discutindo a luta contra o apagamento de um crime, de uma memória. O saber dizer não pode, só é possível se isso não for apagado. Mas se a gente não ouvir essas pessoas, não escutar, e aí o evento aqui organizado por vocês é brilhante nesse sentido, a gente também está apagando. Apagando tanto quanto a renova. Em nome de quem? Em nome deles. Então, basicamente, esta relação de história, discurso, o nosso lugar nessa cena é que tem que ser discutido, rediscutido e pensado. Então, por enquanto é isso.